Segundo informações de um web espectador, a Rua do Jacarezinho, localizada na Praia da Pinvest, está em ruínas. O web espectador afirma que há locais que faltam menos de um metro para o desmoronamento chegar à calçada. O trânsito no local está interrompido para carros. Segundo informações do prefeito Silvio Raffaele, este desmoronamento se deve pelo aumento do nível da lagoa, ocasionado pelas fortes chuvas que atingiram a região. A Secretaria de Obras aguarda uma condição climática favorável para iniciar as obras de recuperação da rua, afirma o prefeito.